Sangue. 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 Vela. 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 Relação. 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 Orgulho. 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 Equipamento. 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 Programa. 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 Descanse em paz. Descanse em paz. Descanse em paz. Descanse em paz. Advertir. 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 Evita. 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 Representar. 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 Sangue. Sangue. Vela. Vela. Relação. Relação. Orgulho. Orgulho. Equipamento. Equipamento. Programa. Programa. Descanse em paz. Descanse em paz. Advertir. Advertir. Evita. Evita. Representar. Representar. Conto. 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 Onça. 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 Público. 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 Valioso. Valioso. Valioso.
valioso, marinheiro, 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 falta, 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 um negócio, um negócio, um negócio, um negócio, ferro, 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 isto, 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 interruptor, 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 conto, conto, onça, onça, público, público, valioso, valioso, marinheiro, marinheiro, falta, falta, um negócio, ferro, ferro, isto, isto, interruptor, interruptor, exatamente, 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 recitar, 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 importam, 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 ano, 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 restaurante, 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 esperança, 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 folha, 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 esboço, esboço,
esboço, esboço, salgado, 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 precisar, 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 exatamente, exatamente, recitar, recitar, importam, importam, ano, ano, restaurante, restaurante, esperança, esperança, folha, folha, esboço, esboço, salgado, salgado, precisar, precisar, reescrever, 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 susto, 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 linha, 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 pele, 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 refeição, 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 pote, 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 nave espacial, nave espacial, nave espacial, nave espacial, trancar, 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 oriental, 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 rude, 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 reescrever, reescrever, susto, susto, linha,
Linha. Pele. Pele. Refeição. Refeição. Pote. Pote. Nave espacial. Nave espacial. Trancar. Trancar. Oriental. Oriental. Rude. Rude. Gerente. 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 Embrulho. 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 Criança. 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 Poder. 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 Indicar. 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 Necessário. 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 Não mais. Não mais. Não mais. Não mais. Urgente. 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 Louco. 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 Justa. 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 Gerente. Gerente. Embrulho. Embrulho. Criança. Criança. Poder. Poder. Indicar. Indicar. Necessário. Necessário. Não mais. Não mais. Urgente. Urgente. Louco. Louco. Justa. Justa.
Robô. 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 Comprimido. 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 Arranha-céu. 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 Deixai. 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 Culpa. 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 Função. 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 Metade. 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 Concha. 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 Lembrar. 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 Devidamente. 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 Robô. Robô. Comprimido. Comprimido. Arranha-céu. Arranha-céu. Deixei. Deixei. Culpa. Culpa. Função. Função. Metade. Metade. Concha. Concha. Lembrar. Lembrar. Devidamente. Devidamente. Concentrado. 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 Faço. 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 Aceitar. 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 Metrô. Metrô. Metrô.
Metrô. Ferir. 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 Característica. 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 Automóvel. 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 População. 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 Cooperação. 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 Cantar. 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 Concentrado. Concentrado. Faço. Faço. Aceitar. Aceitar. Metrô. Metrô. Ferir. Ferir. Característica. Característica. Automóvel. Automóvel. População. População. Cooperação. Cooperação. Cantar. Cantar. Projeto. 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 Nem. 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 Padronizar. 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 Multidão. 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 Brilho. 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 Balão. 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 A não ser que. A não ser que. A não ser que. A não ser que. Continente. Continente.
Continente. Continente. Em. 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 Quer. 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 Projeto. Projeto. Nem. Nem. Padronizar. Padronizar. Multidão. Multidão. Brilho. Brilho. Balão. Balão. A não ser que. A não ser que. Continente. Continente. Em. Em. Quer. Quer. Assim. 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 Aventura. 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 Preço. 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 Posição. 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 Relógio. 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 Trigo. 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 Honestidade. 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 Diretor. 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 Jardim zoológico. Jardim zoológico. Jardim zoológico. Jardim zoológico. Nascimento. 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 Assim. Assim. Aventura. Aventura. Preço.
Preço. Posição. Posição. Relógio. Relógio. Trigo. Trigo. Honestidade. Honestidade. Diretor. Diretor. Jardim zoológico. Jardim zoológico. Nascimento. Nascimento. Silencioso. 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 Qualidade. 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 Engenharia. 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 Cajado. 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 Jarro. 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 Suspiro. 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 Mensagem. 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 Marido. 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 Arma. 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 Topo. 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 Silencioso. Silencioso. Qualidade. Qualidade. Engenharia. Engenharia. Cajado. Cajado. Jarro. Jarro. Suspiro. Suspiro. Mensagem. Mensagem. Marido. Marido. Arma. Arma. Topo. Topo.
científico, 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 único, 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 único. Célula, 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 célula. Bastante, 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 bastante. Morte, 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 casamento, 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 casamento. Dispositivo, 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 dispositivo. Desejo, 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 desejo. Clima, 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 clima. Você, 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 você. Científico, científico, único, único, célula, célula, bastante, bastante. Morte, morte, casamento, casamento, dispositivo, dispositivo, desejo, desejo. Clima, clima. Você, você. Destruir, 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 destruir. Amostra, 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 amostra. Carimbo, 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 carimbo. Esmagar, esmagar, esmagar,
Esmagar. Câmara. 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 Capacete. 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 Cachorro. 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 Nós. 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 Ordenar. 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 Touro. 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 Destruir. Destruir. Amostra. Amostra. Carimbo. Carimbo. Esmagar. Esmagar. Câmara. Câmara. Capacete. Capacete. Cachorro. Cachorro. Nós. Nós. Ordenar. Ordenar. Touro. Touro. Em direção a. Em direção a. Em direção a. Em direção a. Recibo. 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 Prisão. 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 Flutuador. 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 Aceita. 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 Até. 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 Esfarrapado. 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 Discordar. Discordar.
Discordar. Discordar. Aro. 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 ¿Qué? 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 En dirección a. En dirección a. Recibo. Recibo. Prisão. Prisão. Flutuador. Flutuador. Aceita. Aceita. Até. Até. Esfarrapado. Esfarrapado. Discordar. Discordar. Aro. Aro. Que? Que? Fábula. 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 Hospedeiro. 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 Roda. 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 Juntos. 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 Educado. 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 Laço. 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 Arroz. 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 O. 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 Geleia. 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 Passatempo. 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 Fábula. Fábula. Hospedeiro. Hospedeiro. Roda.
roda, juntos, juntos, educado, educado, laço, laço. Arroz, arroz, ou, geleia, geleia, passatempo, passatempo. Cliente, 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 romance, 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 romance. E mais velho, mais velho, mais velho, mais velho. Corrigir, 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 braço, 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 braço. Eleição, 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 charme, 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 charme. Desempenho, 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 marinho, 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 marinho. Cliente, cliente, romance, romance, e mais velho, mais velho. Corrigir, corrigir, braço, braço, eleição, eleição, charme, charme. Desempenho, desempenho, marinho, marinho,
ovelha, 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 poluição, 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 geneticamente, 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 consciente, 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 crescimento, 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 frequência, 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 rã, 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 perigo, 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 latido, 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 falha, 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 ovelha, ovelha, poluição, poluição, geneticamente, geneticamente, consciente, consciente, crescimento, crescimento, frequência, frequência, rã, rã, perigo, perigo, latido, latido, falha, falha, mês, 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 vidro, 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 discar, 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 arma de fogo, arma de fogo, arma de fogo,
Arma de fogo. Agora. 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 Deslizar. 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 Postar. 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 Estrondo. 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 Sombrio. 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 Desenvolvimento. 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 Mês. Mês. Vidro. Vidro. Discar. Discar. Arma de fogo. Arma de fogo. Agora. Agora. Deslizar. Deslizar. Postar. Postar. Estrondo. Estrondo. Sombrio. Sombrio. Desenvolvimento. Desenvolvimento. Limite. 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 Lida. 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 Arranjo. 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 Torta. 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 Órgão. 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 Piloto. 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 Basquetebol. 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 Intentar. Intentar.
Intentar. Intentar. Sucesso. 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 Perto. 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 Limite. Limite. Lida. Lida. Arranjo. Arranjo. Torta. Torta. Órgão. Órgão. Piloto. Piloto. Basquetebol. Basquetebol. Intentar. Intentar. Sucesso. Sucesso. Perto. Perto. Partida. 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 Permanecer. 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 Favor. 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 Dedo do pé. Dedo do pé. Dedo do pé. Dedo do pé. Conteúdo. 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 Convite. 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 Prejuízo. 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 Grito. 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 Humor. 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 Profundo. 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 Partida. Partida. Permanecer. Permanecer. Favor.
favor, dedo do pé, dedo do pé, conteúdo, conteúdo, convite, convite, prejuízo, prejuízo, grito, grito, humor, humor, profundo, profundo, enigma, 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 do mar, do mar, do mar, do mar, estado, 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 turista, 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 planeta, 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 ficar de pé, ficar de pé, ficar de pé, ficar de pé, dor, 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 lixo, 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 avançar, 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 sério, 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 enigma, enigma, do mar, estado, estado, turista, turista, planeta, planeta, ficar de pé, ficar de pé, dor, dor, lixo, lixo, avançar, avançar, sério, sério,
abuso, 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 imaginação, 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 fabricante, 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 pacote, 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 dobra, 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 condição, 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 força, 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 diferente, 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 aranha, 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 suavemente, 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 abuso, abuso, imaginação, imaginação, fabricante, fabricante, pacote, pacote, dobra, dobra, condição, condição, força, força, diferente, diferente, aranha, aranha, suavemente, suavemente, cheiro, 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 mascarar, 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 corrida, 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 propósito, propósito, propósito,
propósito, tempestade, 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 negligência, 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 molhado, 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 esboço, projeto, esboço, projeto, esboço, projeto, esboço, projeto, miserável, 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 parece, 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 cheiro, cheiro, mascarar, mascarar, corrida, corrida, propósito, propósito, tempestade, tempestade, negligência, negligência, molhado, molhado, esboço, projeto, miserável, miserável, parece, parece, solteiro, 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 pia, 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 explosão, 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 poeta, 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 faculdade, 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 confundir, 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 massa, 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 nuvem, nuvem,
Nuvem. Nuvem. Nomear. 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 Realmente. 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 Solteiro. Solteiro. Pia. Pia. Explosão. Explosão. Poeta. Poeta. Faculdade. Faculdade. Confundir. Confundir. Massa. Massa. Nuvem. Nuvem. Nomear. Nomear. Realmente. Realmente. Reunir. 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 Borda. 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 Abelha. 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 Capítulo. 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 Relativo. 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 Pequeno. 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 Amedrontar. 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 Surpreender. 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 Afiado. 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 Campanha. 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 Reunir. Reunir. Borda. Borda. Abelha.
Abelha. Capítulo. Capítulo. Relativo. Relativo. Pequeno. Pequeno. Amedrontar. Amedrontar. Surpreender. Surpreender. Afiado. Afiado. Campanha. Campanha. Mundo. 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 Princesa. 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 Nenhum. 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 Doença. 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 Formiga. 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 Engraçado. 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 Separado. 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 Interromper. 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 Jardim da Infância. Jardim da Infância. Jardim da Infância. Jardim da Infância. Frase. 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 Mundo. Mundo. Princesa. Princesa. Nenhum. Nenhum. Doença. Doença. Formiga. Formiga. Engraçado. Engraçado. Separado. Separado. Interromper. Interromper. Jardim da Infância. Jardim da Infância. Frase. Frase.
de, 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 livro, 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 superfície, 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 negativo, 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 fraco, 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 inferior, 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 futuro, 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 unir, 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 tudo, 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 para, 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 de, de, livro, livro, superfície, superfície, negativo, negativo, fraco, fraco, inferior, inferior, futuro, futuro, unir, unir, tudo, tudo, para, para, caverna, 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 lista, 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 grávida, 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 pensar, pensar, pensar,
Pensar. Sí. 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 Tentativa. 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 Conchão. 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 Visita. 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 Lobo. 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 Palácio. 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 Caverna. Caverna. Lista. Lista. Grávida. Grávida. Pensar. Pensar. Se. Se. Tentativa. Tentativa. Conchão. Conchão. Visita. Visita. Lobo. Lobo. Palácio. Palácio. Ao lado. Ao lado. Ao lado. Ao lado. Peão. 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 Eco. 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 Energia. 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 Poesia. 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 Colocar. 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 Roteiro. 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 Referir. Referir.
Referir. Referir. Herói. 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 Pastor. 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 Ao lado. Ao lado. Peão. Peão. Eco. Eco. Energia. Energia. Poesia. Poesia. Colocar. Colocar. Roteiro. Roteiro. Referir. Referir. Herói. Herói. Pastor. Pastor. Bem-sucedido. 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 Sentar. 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 Explorar. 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 Aldeia. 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 Interpretar mal. Interpretar mal. Interpretar mal. Interpretar mal. Reciclar. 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 Sensato. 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 Meio ambiente. Meio ambiente. Meio ambiente. Meio ambiente. Atenção. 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 Pé. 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 Bem-sucedido. Bem-sucedido. Sentar. Sentar. Explorar.
explorar. Aldeia. Aldeia. Interpretar mal. Interpretar mal. Reciclar. Reciclar. Sensato. Sensato. Meio ambiente. Meio ambiente. Atenção. Atenção. Pé. Pé. Apoio, suporte. Apoio, suporte. Apoio, suporte. Apoio, suporte. Atraente. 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 Parceiro. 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 Lixo. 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 Luva. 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 Nós. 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 Transmissão. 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 Sobre. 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 Selvagem. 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 Sexo. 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 Apoio, suporte. Apoio, suporte. Atraente. Atraente. Parceiro. Parceiro. Lixo. Lixo. Luva. Luva. Nós. Nós. Transmissão. Transmissão. Sobre. Sobre. Selvagem. Selvagem. Sexo. Sexo.
cabelo, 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 pulgar, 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 morto, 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 pombo, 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 genético, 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 joalheria, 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 presente, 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 posso, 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 posso. Agência, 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 para trás, para trás, para trás, para trás. Cabelo, cabelo, pulgar, pulgar, morto, morto, pombo, pombo. Genético, genético, joalheria, joalheria, presente, presente, posso, posso. Agência, agência, para trás, chuveiro, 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 chuveiro. Membro, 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 oxigênio, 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 oxigênio. Desenhar, desenhar, desenhar,
desenhar, coleção, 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 golf, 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 círculo, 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 cópia de, cópia de, cópia de, cópia de, acima, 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 despacho, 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 chuveiro, chuveiro, membro, membro, oxigênio, oxigênio, desenhar, desenhar, coleção, coleção, golf, golf, círculo, círculo, cópia de, acima, acima, despacho, despacho, do, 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 amizade, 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 vida, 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 poluir, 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 experimentar, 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 droga, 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 reclamar, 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 completo, completo,
completo, completo, pressa, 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 cidadão, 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 do, do, amizade, amizade, vida, vida, poluir, poluir, experimentar, experimentar, droga, droga, reclamar, reclamar, completo, completo, pressa, pressa, cidadão, cidadão, mudança, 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 alvorecer, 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 placa, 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 monstro, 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 responder, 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 contemplar, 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 caloroso, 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 osso, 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 parlamento, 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 passeio, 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 mudança, mudança, alvorecer, alvorecer, placa,
placa, monstro, monstro, responder, responder, contemplar, contemplar, caloroso, caloroso, osso, osso, parlamento, parlamento, passeio, passeio, curioso, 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 reserva, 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 terra, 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 dedicar, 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 resgatar, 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 estabelecer, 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 prova, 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 habilidade, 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 libra, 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 graduado, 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 curioso, curioso, reserva, reserva, terra, terra, dedicar, dedicar, resgatar, resgatar, estabelecer, estabelecer, prova, prova, habilidade, habilidade, libra, libra, graduado, graduado,
Microfone. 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 Fada. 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 Mosca. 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 Instantâneo. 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 Favorito. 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 Compartilhar. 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 Bife. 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 Rápido. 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 Golpe. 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 Estéreo. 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 Microfone. Microfone. Fada. Fada. Mosca. Mosca. Instantâneo. Instantâneo. Favorito. Favorito. Compartilhar. Compartilhar. Bife. Bife. Rápido. Rápido. Golpe. Golpe. Estéreo. Estéreo. Transiunte. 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 Oficina. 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 Piedade. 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 Tradicional. Tradicional. Tradicional.
tradicional, helicóptero, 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 estalar, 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 traço, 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 separação, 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 calma, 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 chocar, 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 transiunte, transiunte, oficina, oficina, piedade, piedade, tradicional, tradicional, helicóptero, helicóptero, estalar, estalar, traço, traço, separação, separação, calma, calma, chocar, chocar, ilha, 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 engenheiro, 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 galão, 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 cena, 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 trabalhos, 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 todos, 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 véspera, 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 regra, regra,
Regra. Regra. Levantar. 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 Gorjeta. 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 Ilha. Ilha. Engenheiro. Engenheiro. Galão. Galão. Cena. Cena. Trabalhos. Trabalhos. Todos. Todos. Véspera. Véspera. Regra. Regra. Levantar. Levantar. Gorjeta. Gorjeta. Opinião. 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 Salto. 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 Arremesso. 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 Sorriso. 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 Submarino. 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 Maravilha. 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 Ah. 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 Resposta. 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 Balanço. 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 Assistência. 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 Opinião. Opinião. Salto. Salto. Arremesso.
arremesso, sorriso, sorriso, submarino, submarino, maravilha, maravilha, ah, ah, resposta, resposta, balanço, balanço, assistência, assistência, respirar, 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 assustador, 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 arquiteto, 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 dificuldade, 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 macaco, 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 também, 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 trimestre, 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 brilhante, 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 idioma, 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 tópico, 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 respirar, respirar, assustador, assustador, arquiteto, arquiteto, dificuldade, dificuldade, macaco, macaco, também, também, trimestre, trimestre, brilhante, brilhante, idioma, idioma, tópico, tópico,
Enterrar. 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 Bastão. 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 Ora. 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 Sofra. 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 Expedição. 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 Tela. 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 Aceno com a cabeça. Aceno com a cabeça. Aceno com a cabeça. Aceno com a cabeça. Guia. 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 Médico. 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 Definitivamente. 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 Enterrar. Enterrar. Bastão. Bastão. Ora. Ora. Sofra. Sofra. Expedição. Expedição. Tela. Tela. Aceno com a cabeça. Aceno com a cabeça. Guia. Guia. Médico. Médico. Definitivamente. Definitivamente.